Meu amigo secreto é Hamilton. Oi. Caraca! Obrigado! Olha, tirou Hamilton! Quem ia desconfiar? Eu não sabia! Nossa! Tirou Hamilton! Mesmo, né? Abre aí o presente pra ver o que, que é! Será? Será? Aê, camisa do Flamengão. Essa é a segunda camisa do Flamengo, a verde. Olha. Ô louco, ó. Nossa, que lindinho. Flamengo. Aê, ó. Camisa do trem do Mengão. Agora é sua vez. Camisa do trem do Mengão. Aqui é um cara que... não sei quem é que tá aqui, mas... Pra que é um cara que me ajudou pra caramba, né? Então ele é um companheiro cara. Aqui do futebol. Quando eu cheguei aqui me deu uma força também. Então o cabo é macho. É o Daniel Padeiro. Um presente já bateu. Olha lá. Eita, menino. Ele já tira! Falta de deixou o preço aí, ó. Não, não, tirou, a moça tirou. Aê! Aí tá sim, hein? Aí, ó, tá assim, pra trabalhar agora. Duas, trabalhar não, tem que pegar uma praia. Ah, pegar uma praia, viu? A marca aí, pegar uma praia. Nossa! Eu tirei de um garoto. Eu não acredito no que eu ouvi. Especial. Nossa, my God! Usando o boné de Papai Noel. É o Léo! Aí, ó, viu? Eu sabia! Eu falei! Tá escrito Léo? É esse daqui, ó. Vamos ver o que vai ser aqui dentro. Ô, Léo, trocaram o pacote? Vem o presente aí, Léo. Eu sabia! Tá falando muito. A pessoa que eu tirei é uma pessoa muito especial e importante da nossa família. É você, vovozinha! Eu sei que ele tinha tirado eu, sabia? Viu? Mas tirou ele. Ele é uma pessoa que a gente descobre no corpo. É, não fala. Agora tem que abrir o presente. É a mais velha. É você que vai pegar. Você tem os seduzidos. É. Chique no último, hein? Chique, tá largo. Ah, vai pra não, não fica larga, não. Fica boa. Olha o discurso. Você agora que é a mais velha. A Camila. Minha barreirinha. É, pega ali. Já sabe, que eu anotei seu nome aí. Sobrou quem, né? Minha amiga. Minha amiguinha. Você lá vem. Tá? Ai, meu Deus. Deixa eu nem falar. Lá vem. É minha bebezinha. Precisa nem falar. Olha. A minha indiazinha querida da mamãe. Ah, tava na cara. Aí, ó. Falei, ó. Aê. O que que eu falei? Sim. É, isso mesmo. Eu juro que o Léo tinha me tirado. Tudo errado. Achei que tinha me tirado. Seu amiga, amiga. Quem resta aqui, né? Minha secreta, só resta minha mamãezinha, que eu amo muito, que sempre me ajuda quando eu preciso, e amo muito ela. Tá na coincidência, né? Tirar uma a outra. Aê! Aê! A minha mamãe escolheu seu presente, sem querer. Eu não é lá. Abre aí pra você ver agora. Abre. Você não lembra? Né, Léo? É. Você foi pra avó? Não.
Abre aí pra você ver. É, abre aí. Não acredito. Olha, ó, ó, ó. Ó. É lá, abre aí. Tá lembrado agora? Tá lembrado dessa cena? Mas você sabe que o de mim sumiu? Então, André, eu vou. Olha que sem vergonha. Nessa figura, ela deu volta e deu para os fundos da Riachuelo. Ela tinha falado, ah, que bonita essa camisa. Eu lembro. Essa. Ela tá cantando, mãe. Gente, você acha que tão linda essa aqui pra falar, Daniela? Ela é linda essa aqui. É só azul, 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 então. Azul, né? Não, é um. Olha que linda. Meu presente. Uhul. Marvel. Mas sabe o que ela fez? Ela usou a criatividade, né? Nós tava procurando lá e nós olhamos. For the beat. For the beat. Aqui, ó. Oi, é pro tá meu cunhado. Meu grande cunhado. Boa noite pra você, muito bom. Eu posso, louco. Tu é doida, mano. Você bota os seus dois aqui, viu? Você destroca, você bota os seus dois aqui. Ele é o meu. Aqui, quer dizer? Ó, um aqui, ó. Ah, é. Ai, ai, ai. Essa aqui é a minha, né? A minha cunhadinha também, ó. Ai, ó, tá vendo? Oh, my God. Aí, my God, tá vendo? Bigode. Obrigado. Aí sim. Léo, fazer um pomeranguinha, você tá muito bom. É, então. Vai ficar bom. Boa ideia pra tirar uma foto. Ai, olha. Aê. Agora tem que abrir pra ver o que tem. Tem sempre você troca. Vai abrir agora. Viu, viu? Meu Deus. Bem facinho de abrir isso aí. Tá bem. Ah, tá. Aí, tá bem fácil, vai cair. Tá aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Tem que puxar aqui, ó. Aí é dele. O que tem dentro? Ah, ô, louco. Bonita, olha. Ó. Vai bater com as bermudas que eu vou. Ai, ai. Ela fica mexendo na bunda dele. Pode mostrar pra você. É doida. Olha. A gente fala que é alegre, mas olha, você troca lá no seu rosto. Aí é grave. Vira direito. Assim? Assim, né? Até que tira, vou só pra não descer. Que foda! Olha, as coisas pro bonita. Oh my God, é muito bonita. Bota a mãe, não. É do seu tamanho, sem nada. Oxi! Aí pronto, ele pega e ela troca lá. Ela troca, ela não gosta. Fica dando encosto. Igual de mim, da Riachuelo, tá? Nossa, eu tenho que...